Rodrigo Carvalho. Olá, boa noite. Como o Paulo já disse, meu nome é Rodrigo e eu sou brasileiro, não praticante. Ah, eu digo não praticante porque eu não danço samba, não ouço música alta e não escrevo com erros ortográficos, por isso. No entanto, eu queria aproveitar a oportunidade para desmistificar uma coisa, que é o seguinte. Muita gente acha que todo brasileiro é malandro, preguiçoso e é da igreja Yurt. Isso magoou. A sério, eu nunca fui da igreja Yurt. Mas eu não sei se acontece com vocês, cortar o cabelo dá-me um sono, mas um sono. Adormeço sempre. O que é uma coisa muito chata, porque eu sou cabeleireiro. Os clientes não gostam. E como cabeleireiro, eu também corto o cabelo a crianças. Para quem não sabe, cortar o cabelo a crianças tem três fases. Ou seja, na primeira fase, queremos cortar depressa e tal. Na segunda fase, na primeira fase, queremos cortar bem. Na segunda fase, já queremos cortar depressa, que é para se livrar da pequena besta que está ali. E a terceira fase é quando queremos cortar os pulsos. Porque o pequeno demônio não para quieto. Eu digo demônio porque é claramente um espírito maligno sair das profundezas que está ali. E é nessa hora que o conversa se arrepende de não ser da igreja Yurdi. Porque eu já vi no YouTube, eles têm umas técnicas de exorcismo porreiras, que funcionam. Na verdade, aquilo consiste basicamente em colocar a cabeça na mão do indivíduo e dizer: sai agora, em nome de Jesus, mas tem que ser com esse sotaque, em nome de Jesus, senão não funciona. Eu acho que é por ser assim meio carioca, favela, assim, até o demônio foge. Não, mas a sério, cortar cabelo de crianças não é pera doce. Para vocês terem uma ideia, há miúdos que só de vermos chegar, o gajo já libera uma caganita, assim. São terríveis. Mas eu acho que é culpa dos pais, porque dão um monte de cenas energéticas aos putos, dão refrigerantes e chocolates, e dão cocaína, assim. Quando não dão, ervas mais pesadas, tipo Pokémon Go. Quando é assim, eu até prefiro que deem cocaína, porque pelo menos os gajos ficam mais calminhos. Mas, é que temos um cliente que pediu-nos o cabelo cortado para espalhar na horta, porque dizem que o cheiro humano do cabelo afasta os javalis. Pai, eu acho que aqui não funciona, porque até hoje nunca tivemos problemas com javalis lá no cabelo. Só não funciona com vacas. Não serve. Assim. Mas a nossa profissão não é respeitada, sério. É triste quando um jovem com cabelo bom e bonito chega para a gente e diz: olha, eu quero o cabelo igual ao do Raul Meirelles. É só com a gente que acontece isso, porque você não vê ninguém ir a uma clínica de cirurgia plástica e dizer ao médico: ô Sutori, olha, ô Sutori, eu quero a cara da Manuela Ferreira Leite, faz favor. Ele faz isso. Mas, como é sabido, o cabeleireiro é um local onde as pessoas partilham sempre muita coisa. E um outro cliente disse-nos que deixou de comer carne de peru desde que descobriu que 90% da verba utilizada na criação do animal vai só para medicamentos. 90%. Já eu não comia carne de peru, mas vou passar a comer. Com tanto medicamento, o bicho deve ter calma e saúde, né? É por isso que a gente não vê perus nos hospitais. Não há! Olha, vocês quiserem, podem ir agora ao Amador Assinta e vão ver. Não há lá perus. Não há. É capaz de haver uma vaca ou outra. Um cabelinho assim.
Já agora, se virem essa por lá, avisem que ela saiu sem pagar o corte. Mas a dona Fernanda é uma cliente que a gente tem e o meu patrão está sempre no interesse com ela. Está sempre a dizer: eu conheço essa senhora desde que ela era uma jovem. Essa senhora era um borracho. Era tão jeitosa que parava o trânsito. A dona Fernanda tem uns 120 anos e ainda hoje para o trânsito. É verdade. A dona Fernanda é a maior causa de engarrafamentos em Mem Martins. Mas vocês já devem ter reparado que eu estou a ficar careca. E um cabeleireiro careca é meio estranho, né? É equivalente ao quê? Um coveiro, maneta? Não sei. Mas é que o meu cabelo está a ficar muito fino. Muito mesmo. Meu cabelo está tão fino, mas tão fino que ele já nem cai. Ele pede licença para se precipitar. Tão fino que é. É verdade. Aliás, sabe o que um cabelo meu disse para o outro? Você te vas e eu também me vou. Eu acho que esse é o lema dos gajos. Mas no meu caso, eu acho que é uma herança genética, porque já o meu avô era careca. Os irmãos do meu avô eram carecas. Os cheques do meu avô eram carecas. Os pneus do trator do meu avô eram carecas. Até a patareca da minha avó era careca. Ai, ai, ai. Minha avó até mexeu, sei lá. Pois é, mas uma coisa que eu gosto muito é assistir a Crônica Criminal da TVI. E aqui há tempos eles estavam a dar uma história de um senhor de 65 anos que empurrou a esposa de 51 escada abaixo porque ela não sabia preparar uma salada de alface. Não sei se aqui alguém viu essa história. Que absurdo. Fô, onde é que a gente vai parar? A mulher tem 51 anos e não sabe preparar uma salada de alface. Fô. Mas, para além disso, nessa mesma rubrica, eles estavam a dar dicas de segurança. E uma delas dizia assim: se chegar a casa e reparar que há um indivíduo estranho no elevador, deixe-o subir sozinho, por precaução. O que é certo é que esses dias eu cheguei a casa e havia um indivíduo estranho no elevador. Aí eu dei conta logo e eu pensei: aqui qualquer coisa é estranha. No meu prédio não tem elevador. É, foi logo, dei conta logo. Mas, para encerrar, a caminho daqui eu apanhei tanto trânsito, mas tanto trânsito, que julguei que ia chegar atrasado. É verdade. Eram filas e filas. Até pensei que era uma manifestação dos taxistas ou algo do gênero. Mas depois perguntei a um bombeiro que ia passar e ele disse-me: ah, não é nada de especial. É que nós estamos a transportar antiguidades de Mim Martins. E eu pensei: foco. Ai, Esparta, Dona Fernanda, pá. Pessoal, obrigado.